Olha a paquinha do Lucas mamando. Parece um ratinho, gente. Gente, se tivesse uma chuquinha, ela chupava, né? Ela chupa, por causa que ela tá com fome. Vou socorrer aqui. Bacana demais ver isso, hein? Isso aí foi o Lucas. Ele me enviou esse vídeo. Ele é lá do Mato Grosso. E ele achou essa paquinha, esse filhotinho de paca, no meio do mato. Tava pescando lá com a esposa dele e a filha. E achou. Provavelmente foi um predador que comeu a mãe. E o filhotinho tava lá perdido. Pegou, levou pra casa e tá cuidando com todo carinho e amor. Olha só que bacana. Parabéns aí, viu, Lucas?